nasci no interior, num ranchinho beira-chão, bem no sul do meu Rio Grande, trabalhando de peão. Bem distante da cidade foi a minha criação. Concluí a quarta série quase por obrigação, chamando o povo de tchê, com Jesus no coração. Não é a voz, nem o linguajar bonito, que Jesus vai ver o grito na hora da aflição. É com pureza, humildade e muita fé, que Jesus de Nazaré ouve a nossa oração. Vai buscar a Israel, que está sendo escravizado. Vou abrir o mar vermelho e tu passa pro outro lado. Não é a voz, nem o linguajar bonito, que Jesus vai ver o grito na hora da aflição. É com pureza, humildade e muita fé, que Jesus de Nazaré ouve a nossa oração. O que sei fazer eu faço com a maior facilidade. Eu toco minha sanfona e canto com humildade. Foi o dom que Deus me deu, não precisei faculdade. Canto pro rico e o pobre, pra todos com igualdade. Do jeito simples gaúcho eu vou pregando a verdade. É com pureza, humildade e muita fé, que Jesus de Nazaré ouve a nossa oração.